Graça e paz, bom dia a todos os nossos irmãos e irmãs que estão aí acompanhando esta programação, programação devocional diário. Hoje é quarta-feira, não é? Quarta-feira, e nós estamos aqui com esta programação maravilhosa, lendo a Bíblia, estudando a palavra de Deus junto, tirando um tempinho. Para meditar na palavra junto com você que está aí na sua casa, né? E você participa conosco aí deste devocional. Hoje nós vamos ler o capítulo 2 do Evangelho de João. Evangelho de João, capítulo 2. Nós lemos o seguinte: ao terceiro dia fizeram-se umas bodas em Caná da Galiléia. Estava ali a mãe de Jesus, e foram também convidados Jesus e os seus discípulos para as bodas. E faltando vinho, a mãe de Jesus lhe disse: não tem vinho. Disse-lhe Jesus: mulher, que tenho eu contigo? Ainda não é chegada a minha hora. Sua mãe disse aos empregados: fazei tudo quanto ele vos disser. E estavam ali postas 6 talhas de pedra para as purificações dos judeus, e em cada uma cabiam 2 ou 3 metretas. Disse-lhes Jesus: enchei de água essas talhas. E encheram-nas até em cima. E disse-lhe: tirai agora e levai ao mestre-sala. E levaram. E logo que o mestre-sala provou a água feita do vinho, não sabendo de onde viera, se bem que o sabiam os empregados que tinham tirado a água, chamou o mestre-sala ao esposo e disse-lhe: todo homem põe primeiro o vinho bom, e quando já tem bebido bem, então o inferior. Mas tu guardaste até agora o bom vinho. Jesus principiou assim os seus sinais em Caná da Galiléia, e manifestou a sua glória, e os seus discípulos creram nele. Depois disso, desceu a Cafarnaum, ele e sua mãe, e seus irmãos e seus discípulos, e ficaram ali não muitos dias. E estava próxima a Páscoa dos judeus, e Jesus subiu a Jerusalém e achou no templo os que vendiam bois e ovelhas e pombos e os cambiadores assentados. E tendo feito um azorrague de cordéis, lançou todos fora do templo, bem como os bois e ovelhas, e espalhou o dinheiro dos cambiadores, e derribou as mesas, e disse aos que vendiam pombos: tirai daqui estes, e não façais da casa de meu pai casa de vendas. E os seus discípulos se lembraram do que está escrito: o zelo da tua casa me devorará. Responderam, pois, os judeus e disseram-lhe: que sinal nos mostra para fazeres isso? Jesus respondeu e disse-lhes: derribai este templo e em 3 dias o levantarei. Disseram, pois, os judeus: em 46 anos foi edificado esse templo e tu o levantarás em 3 dias? Mas ele falava do templo do seu corpo. Quando, pois, ressuscitou dos mortos, os seus discípulos lembraram-se de que lhes dissera isso, e creram na Escritura e na palavra que Jesus tinha dito. Estando ele em Jerusalém pela Páscoa, durante a festa, muitos, vendo os sinais que fazia, creram no seu nome. Mas o mesmo Jesus não confiava neles, porque a todos conhecia,
e não necessitava de que alguém testificasse do homem, porque ele bem sabia o que havia no homem. Graças a Deus por mais esta palavra. Enquanto nos preparamos para mais um dia de atividades, podemos pensar um pouquinho nesta escritura, viajar no tempo com a palavra e reviver estas duas passagens importantes na vida, no ministério de nosso Senhor Jesus Cristo. Jesus era sim um homem comum, como qualquer outro ser humano. Ele era totalmente homem. E, ao mesmo tempo, como nós já aprendemos no capítulo 1, ele era totalmente Deus. E como homem, ele foi convidado a esta festa, a esta cerimônia de casamento. Eu quero que você repare que Jesus quebra todos os protocolos da religião. Jesus quebra todas as regras religiosas do fanatismo, do legalismo. O primeiro milagre que João faz questão de registrar é Jesus numa festa de casamento transformando a água em vinho. É certo que alguém pode dizer, está vendo, pastor, então nós podemos beber. Porque Jesus transformou a água em vinho, não em suco. Isso é uma prova que está liberado beber. À vontade, né? Eu digo, bom, coloque água nas talhas e transforme-as em vinho. E aí então beba à vontade, né? Jesus manifesta o seu milagre, seu primeiro milagre nesta festa. Porque aí nós vamos ver o padrão do ministério de Jesus. Ele quebra os padrões religiosos. Era padrão religioso as pessoas comprarem as ofertas, os animais para oferecerem ali no pátio exterior do templo. As pessoas vinham de longe, viajavam para adorar em Jerusalém e quando não podia trazer os animais, então chegava-se ali, àquele lugar, no pátio do templo. E ali então haviam os cambistas, haviam os vendedores de animais que vendiam para que ele pudesse oferecer ao Senhor. Isso era a tradição, isso era o padrão religioso do dia. Em outras palavras, né, todo mundo faz assim, é assim que a gente faz aqui na igreja. Sempre fizemos e não há nada de mal nisso. Né? Sempre vendemos DVD, sempre negociamos fazendo do departamento da igreja, das dependências da igreja, um centro de comercialização, sempre foi assim. Então vem Jesus e pega um azorrague, um chicote, né? E sai quebrando tudo literalmente. O zelo pela casa de Deus o devora. Ali o apóstolo João está citando o Salmo 69, versículo 9. E Jesus dá um baita de um prejuízo. Um baita de um prejuízo. Lançou fora do templo boi, ovelha, espalhou o dinheiro dos cambistas, derrubou as mesas. Isso gerou um prejuízo para aquelas pessoas.
Aqueles homens ainda vão dizer para Jesus: qual é o sinal que você faz para poder fazer isso que você está fazendo? Quer dizer, se é um profeta, porque eles criam, né? Estavam esperando o Messias, então poderia ser um profeta enviado preparando o caminho do Messias, ou poderia ser o próprio Messias, como de fato era. Então, na mente deles, eles esperavam um sinal que demonstrasse que ele era o Messias. Ele fez, sim, diversos sinais messiânicos ao longo de seu ministério. Mas naquele momento ele lança uma parábola, ele lança uma frase simbólica. E eles entenderam literal. Há um grande problema em entendermos as coisas da forma errada. Porque a Bíblia tem textos que são simbólicos, tem textos que são literais, são históricos. Você entender um texto simbólico como sendo literal é problema. Mas você entender um texto literal como sendo simbólico também é problema. Nós vimos aí como fizemos por muito tempo uma confusão em Gênesis 1, 2, 3 e 4. Falando da semente da serpente, uma doutrina agnóstica, uma doutrina esotérica, antibíblica e combatida pela igreja nos primeiros séculos. Porque alguns tomam algo que é literal, quando Deus coloca todas as árvores no jardim e diz: não, essas árvores são pessoas. E aí você entra num enredo doutrinário descabido, completamente fora da palavra. E aqui Jesus está falando, agora sim, de forma simbólica. Então é dois problemas. É tomar um texto literal como sendo simbólico e tomar um texto simbólico como sendo literal. Os dois problemas são terríveis. Te coloca fora do processo, te coloca a entender as coisas no tempo errado. Esse povo estava entendendo uma frase de Jesus, que era agora simbólica, ele estava falando do templo, o seu corpo. Destruam esse templo e em 3 dias o levantarei. E eles entenderam de forma literal, pensando que Jesus falava acerca do templo construído por Salomão. Então Jesus vem na contramão da religião. Sempre foi assim. Sempre será assim. Quando você vê um sistema fechado, um sistema religioso fechado, opressor, pode saber, Deus estará indo na contramão desta ordem religiosa. Deus está em sua palavra. É através da Bíblia que você vai ser conduzido, guiado pelo Espírito Santo. O Espírito Santo te levará à Bíblia e assim você vai compreendendo dia após dia os princípios de Deus, que vão ser muito, muito importantes na sua vida. Esses homens no templo achavam normal, porque todo mundo fazia assim, porque sempre fizeram assim, nunca pararam para pensar que aquilo poderia estar errado. Quantas igrejas fazendo negociação na secretaria da igreja, venda de tudo que é coisa, né? Venda de livro, de literatura, de DVD, de... Ah, gente, dentro da igreja. Ah, não, não é dentro da igreja, é no pátio. Exatamente. Foi justamente no pátio que Jesus expulsou os cambistas, né?
Nós precisamos estar atentos às pequenas coisas, porque as pequenas coisas fazem grande diferença. O zelo pela tua casa me devorará. Jesus é zeloso pela casa de oração. Quanto mais nós também devemos ser zelosos por isso. Que Deus te abençoe. Nesse dia, nós vamos orar e estaremos logo mais de viagem. Esse programa é um programa gravado, né? Você está assistindo agora na quarta-feira. Daqui a pouquinho estarei na estrada, né, viajando aí rumo a Piraju. Hoje, nosso culto em Piraju. Às 20 horas, você que mora aí na região de Piraju é convidado a estar conosco em mais esse culto ali na casa do irmão José Osvaldo. E amanhã, quinta-feira, é em Rio Claro, também às 20 horas, né? Em Rio Claro, São Paulo, é o nosso culto ali, ceia também na casa do irmão José Penido e da irmã Neuza Penido. E sexta-feira, para encerrar, né, o roteiro, a semana, com chave de ouro, estaremos ali junto com o irmão Joy e a irmã Cidinha, em Juquiá, e os demais irmãos, é claro, né? Os irmãos de São Paulo também estarão conosco ali em Juquiá, às 19 horas, para mais um culto também de Santa Ceia. Nós vamos falar com Deus, pedir ao Senhor a proteção nesta viagem, e bem como a todos os irmãos também que nos acompanham, o dia de trabalho de cada um. Senhor Jesus, nós agradecemos a Ti por tudo que o Senhor tem feito por nós. Agradecemos pela Tua palavra, Pai. E agora eu peço ao Senhor a proteção em nossa viagem. Que o Senhor nos livre, nos guarde de todo mal, de todo perigo no caminho. Ó Deus, abençoe o dia de cada um dos nossos irmãos. Nós oramos pelos pedidos que sempre que nos são enviados. Nós rogamos a Ti a cura, a libertação, a solução dos problemas a cada um desses irmãos que nos têm enviado seus pedidos de oração. Pai bendito, guarda-nos na viagem, livra-nos de todo mal e perigo, bem como dá-nos um tempo maravilhoso em Tua presença em cada um desses lugares, Piraju, Rio Claro e Juquiá, Senhor, que Tu possas estar presente conosco em cada programação dessa. Em nome do Senhor Jesus Cristo, nós pedimos e Te agradecemos. Amém, Senhor. Amém. Que o Senhor Jesus abençoe sua vida, o seu dia, que esse seja um dia ricamente abençoado por Deus. E logo mais, às 20 horas, você acessa aí no canal Tempo do Fim, a programação, o culto ali na cidade de Piraju. Deus te abençoe e até logo mais à noite.